E aí, galerinha, beleza? Aqui é o Moreno mais uma vez. E é o seguinte, eu estou até um pouquinho chateado com os meus mods, os meus amigos que me ajudaram a montar a lista de vídeos que eu tinha pra assistir que tá atrasado. Sim, ainda tem muita coisa que eu não assisti ainda, tá? Só que, literalmente, eles não colocaram na lista de que o MV novo do comeback do Brownout Girls tinha rolado. Eu pensei que ainda ia sair, mas, mano, tem 2 semanas esse vídeo. Eu sei que Brownout Girls é um grupo icônico que marcou a adolescência e a vida de muitas pessoas por aí que gostam de K-pop até hoje. E eu acho que se eu ouvi 2, 3 músicas delas, foi muito. Só que justamente depois de eu saber que elas iriam voltar, eu fiquei muito curioso pra dar uma olhada nessa volta, né? Até porque nem lembro quando foi a última vez que elas lançaram o MV, mas eu nem acompanhava K-pop, eu acho, na época. Mas enfim, vamos lá. Wonder Woman em 1, 2, 3... Ah, não, pera. Lembrando que não se esqueçam que isso aqui é um canal de uma pessoa que nunca estudou música, que apenas dá sua opinião e fala se gostou ou não da música, se gostou ou não do vídeo, e eu falo o porquê, ok? É normal pessoas terem gostos diferentes. Eu vou continuar fazendo esse tipo de aviso até vocês entenderem. Eu sei que tem muita gente aí que me entende, mas eu sei que também tem muita gente que não me entende e quer que eu simplesmente elogie só por elogiar, ok? Então, sem mais enrolas, vamos lá. Agora sim, em 1, 2, 3. Eu não tenho a menor ideia do que eu vou ver aqui. Welcome to our revive. Cara, o instrumental dessa música tá lindo. Eu só acho que esse momento agora podia ser um pouquinho mais rápido. E que voz, viu? Mano, esse instrumental tá muito bom, pelo amor de Deus. E essa vibe de discoteca aí, mano? Tô gostando dessa vibe, velho.
Eu sabia que ia subir. Eu senti que ia subir. I met you. Everything has changed. Yeah. The way you talk, the way you see, you make me wonder if this is dream. Yeah, if this is dream. It was like a dream. You make me wonder. You make me wonder. Revive. Vamos lá. Eu adorei essa vibe meio disco. É muito bom, velho. Eu cresci com essas influências musicais da minha mãe. Eu cresci, minha mãe vivenciou muito fortemente a disco, velho. Anos 80 principalmente, tá? Pra quem não sabe, minha mãe é formada em educação física, mas ela deu aula de dança por muitos e muitos anos, sabe? Uma das principais, tipo, e ela também ama novelas, ela ama Dancing Days, ela ama várias novelas dessa época. E eu tenho muito contato com músicas, assim, pra quem não sabe, eu adoro Michael Jackson. E ele tem muita música nessa vibe, principalmente ali final da década de 70, década de 80. Tanto do Jackson 5 quanto do início da carreira dele, tem esse estilo musical que eu acho maneiro pra caramba, tá? A única coisa que eu mudaria era acelerar um pouquinho mais o BPM da música, o ritmo dela, literalmente, o número de batidas por minuto. Pra mim, podia acelerar mais um tiquinho, sabe? Pra deixar a música mais upbeat ainda, pra dar mais ainda vontade de dançar. Que pra mim faltou isso, um pouquinho mais de velocidade. Mas a música é muito boa, tá? Não é aquele tipo de música que me deixou chocado, que me dá vontade de escutar o tempo todo dia, mas é uma música que com certeza vai parar na minha playlist por causa dessa vibe upbeat, por causa desse ritmo que eu gosto pra caramba, ok? E agora com relação ao MV, que a gente não pode deixar de comentar. Foda pra caralho. Eu não gosto de usar a palavra mais aqui nos canais, tanto nesse quanto no principal. Mas a gente precisa exaltar a coragem e a vontade das meninas de fazer o que elas quiserem no MV. Vamos chamar a drag queen, vamos chamar a galera que teoricamente é discriminada pra caramba no país onde a gente vive. Vamos fazer com que eles tenham um pouco de palco merecido, sabe? Tem muita gente que trabalha duro, tem muita gente que é talentoso pra caramba e não tem oportunidades de aparecer, é discriminado por causa de simples idiotices de culturas, não só na Coreia, mas em vários outros países do mundo. Isso é maneiro pra caramba ver. Eu tomei um susto porque eu não tava preparado pra isso, só que é normal, tá? Depois de que passaram-se 10 segundos, eu entendi o que estava acontecendo. Eu falei, beleza, é isso aqui que a gente vai ter. Let's go. E como eu tô falando pra vocês, guys, gostei da música, sim. Eu só aceleraria, meu Deus, essa palavra é muito difícil, ela um pouquinho, mas ela vai realmente pra minha playlist. E eu curti muito. Eu não posso encerrar esse vídeo sem falar uma coisa. As vozes de todas elas estão incríveis, maravilhosas, tá? E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vejo vocês amanhã e até lá. Tchau, tchau. Fui!